Obrigado, Senhor, por esse dia lindo e maravilhoso. Obrigado pela energia que o Senhor tem passado para mim, para os meus irmãos. Meu Deus, que cada um de nós venhamos estar cada dia mais entendendo, buscando a entender e buscando essa sabedoria predestinada para todos os filhos do Senhor. E cada dia mais precisamos crescer de glória em glória, de vitória em vitória, para que o Espírito de Deus, que faz morada no nosso espírito, venha dominar sempre a nossa carne, para que a gente faça tudo que é do querer do nosso Pai Celestial. Nada e nem ninguém pode nos tirar das mãos do nosso Pai Celestial. Amém, abençoados? Abençoados de Deus, estão de volta aí, amados, com mais um estudo aí, tá? E eu já vou iniciar aqui dizendo a vocês aí que são novos inscritos e que de repente passou despercebido. Eu não dei saudações aqui, agradecimentos em seu nome aí, que são muitas pessoas, amados. Então eu peço você que entre aí no último vídeo postado aí no canal no YouTube e escreve aí: irmão André, esqueci de você. Eu vou estar aí no próximo estudo saudando você aí em seu nome, amém? E hoje eu vou começar aqui já saudando aí uns inscritos e alguns que participam aí conosco em comentários, não só aqui, né, no nosso canal no YouTube, mas estamos aí no Facebook, no Twitter, no Instagram, no TikTok. Então a todos esses irmãos aí, eu dou meus agradecimentos aí. E dou meus agradecimentos a Maiara Vieira, Diana Paulinha, Kailane, né? E a todos os irmãos aí em Cristo que estão nas outras redes sociais aí, amém? Abençoados, o tema desse estudo aqui, polêmico, mas você aí que é do sistema religioso, principalmente que acredita nisso que eu vou falar, principalmente vamos dizer, participa desse ritual que eu vou mencionar aqui. Preste muita atenção, pessoas. Preste muita atenção nesse estudo. Se não entender a primeira vez, ouça outras vezes até o conhecimento entrar na sua mente. Pessoas, fogueira santa, uma ignorância religiosa. Esse é o tema desse estudo. Fogueira santa, uma ignorância religiosa. Por que uma ignorância religiosa, irmão André? Abençoados, se me perguntarem, né, onde está na Bíblia falando de fogueira santa de Israel, a minha resposta é nula. Minha resposta é zero. Inexistente, abençoados. Nunca houve uma fogueira santa de Israel, muito menos no Monte Horebe. Eu falo Monte Horebe, abençoados, porque comumente é conhecida como Monte Sinai, né? Mas existe aí na teologia algumas divergências aí de que não seria Sinai, Sinai é outra montanha. Então, eu uso mais no hebraico, onde eles chamam de Horebe, né? E não vou entrar nesse tema agora, porque vamos fugir um pouco do que estamos aqui para falar hoje. Então, abençoados, existe um irmão do sistema religioso e que me ouviu falar sobre isso. Eu estava ali no Facebook e comentei a respeito dessa fogueira santa a um irmão que era do sistema. Tem um outro lá que veio me refutar. Eu não vou falar o nome desse irmão que veio me refutar. Mas ele disse para mim, está assim na Bíblia.
Então eu perguntei a ele, quem falou isso para você? Ah, meu pastor falou para mim. Eu falei, então, diga para mim aonde, qual versículo que seu pastor se baseou para essa afirmação. E ele me disse, está aqui, ó, em Isaías 30, 33. Observe aqui, abençoados. Observem aqui, está aqui Isaías 30, 33. Observe aqui que eu vou mostrar para vocês, teologicamente, aprofundadamente, né, assim se diz, mostrar para você o que realmente está dizendo aqui. Amém? E está escrito ali, Tofete está pronta, já faz tempo, foi preparada para o rei, sua fogueira é funda e larga, e com muita lenha e muito fogo, o sopro do Senhor, como uma torrente de enxofre ardente, a incendeia. Então, abençoados, está aí o versículo que ele disse para mim. Foi esse versículo, irmão, que o senhor disse que não existe. Abençoados, vamos ser coerentes na palavra. Vamos ser coerentes no que está dizendo, que a palavra está querendo mostrar para a gente, né? Eu não disse que esse versículo não existe. Eu disse que não se trata de fogueira santa, né? E muito menos em Israel, e muito menos no Monte Horebe. Não se trata disso aqui. Amém? Para começar, abençoados, esse Senhor mencionado aqui, né? O Senhor que incendiava Tofete, não era Iá, o Deus apresentado por Jesus, o Deus de Israel, o Deus criador que nós seguimos. Não se trata desse Deus, Iá, o Deus. Não é? O Senhor que incendiava Tofete está se referindo a Baal, Deus do cananeus, Baal, e chamado de Moloque para os amonitas. A palavra em hebraico antigo, hebraico arcaico, Senhor, esta palavra no hebraico arcaico significa Baal. Hoje, no hebraico moderno, essa palavra foi substituída por Adonai, por influência grega. Quando fizeram a tradução do hebraico para o grego, a Septuaginta, então essa palavra foi substituída por Adonai. Adonai também é também uma divindade grega. Mas não vamos entrar nesse tema agora. Então, abençoado, esse Senhor que incendiava Tofete é Moloque. O mesmo Baal cananeu, Moloque, para os amonitas, ele se chamava Moloque. Ele que incendiava Tofete, o sopro dele que incendiava Tofete. Não está se referindo ao Deus Criador, nosso Deus Criador. Amém? Então, houve um tempo que os israelitas, eles se misturaram com esses deuses pagãos, dessas outras culturas pagãs. Não só o povo comum, como os sacerdotes israelitas se misturaram, reis israelitas se misturaram, né? Então eles entraram nessa prática pagã, servindo, adorando essas práticas pagãs. Tofete vem da palavra hebraica que significa lugar de chames. E não era no Monte Horebe. Era no Vale de Inon, no Vale dos Filhos de Inon. Esse local ficava fora dos muros da cidade antiga de Jerusalém. Vale dos Filhos de Inon. Eu já fiz um estudo sobre isso aí. Está aí no meu canal aí. Aqui no card eu vou colocar esse estudo aí. Então vocês acompanhem aí, tá?
aqui no card vai estar esse estudo que eu já fiz antes, falando sobre o Vale de Hinnom, dos filhos de Hinnom, né? Agora, irmão André, o que se fazia em Tofete? Segundo Reis nos diz aqui, de igual modo, profanou Tofete. Vou explicar para vocês aqui agora. Quem profanou Tofete? Josias, rei de Israel. Ele era filho de um rei que adorava, né, Moloque. Josias, ele se transformou. Esse rei era um rei, né, que misturava as culturas, igual eu falei, que se misturou as culturas pagãs e aquela coisa toda, qual muitos sacerdotes se misturaram, né? Josias, quando tomou o lugar de seu pai e virou rei de Israel, ele quis acabar com tudo isso. Ele fez um pacto com o povo. Vamos voltar ao nosso Deus Yahweh e deixar esses deuses dessas nações por aí. Esses ritos aí não é para nós. Isso são pagão, são desse povo pagão que não acredita no nosso Deus. Tá? Estou botando em minhas palavras, abençoados, tá? Mas a palavra aí da história desse rei não com as minhas palavras, mas está dizendo o que eu estou querendo mostrar para vocês. Eu estou apenas usando minhas palavras para mostrar mais claramente para vocês, né? Então, Josias, ele quis acabar com isso tudo. Então, Josias profanou Tofete, quer dizer, ele destruiu esse local de adoração desses deuses pagãos. Então, o segundo rei diz, de igual modo, Josias profanou Tofete, o lugar pagão de adoração que ficava no vale de Ben Hinnom. E a destruição foi de tal ordem que ninguém mais conseguiu sacrificar ali seus filhos e filhas. Eu estou lendo aqui, mas está aqui, presta atenção. Então, Tofete era um local de adoração no vale de Hinnom, no vale dos filhos de Ben Hinnom. Ben Hinnom significa filhos de Hinnom. Então, Josias profanou esse lugar, ou seja, Josias destruiu esse lugar, e a destruição foi tal ordem que ninguém mais conseguiu sacrificar ali seus filhos e filhas, queimando-os em adoração a Deus Moloque, como era costume de se fazer. Tá vendo, abençoados? Era isso que se fazia em Tofete. Rituais de sacrifícios humanos dedicados aos deuses locais, Moloque, Aserá e outros deuses. Sacrificavam mulheres virgens, crianças, entendeu? Fazendo com que essas pessoas passassem pelo fogo, passassem pelo aquele ritual de sacrifício, a oferta a Moloque. É isso que se fazia neste local ao qual esse versículo que o irmão me mandou dizendo que o pastor dele se baseia nesse versículo para afirmar tal fogueira santa em Israel. Não ficava em Israel, não ficava, não era do povo de Israel, do povo pagãos, cananeus, né, moabitas, amonitas, enfim. E não era no Monte Horebe. O Monte Horebe fica hoje território do Egito. E Ben Hinnom ficava perto de Israel. A cidade era cercada de muro. Fora do muro de Israel ficava o vale de Ben Hinnom. É ali aonde era esse local de sacrifício. Quando Josias acabou com isso, ali virou uma lixeira, né? Era jogado animais mortos,
pessoas que morriam na rua, indigentes, eram jogados ali, lixo, e ali tinha fogo, porque era um local vulcânico, tinha fogo consumidor, né, dia e noite, onde as moscas, aquela coisa, a história toda que tem no livro do Apocalipse, né, e quando o fogo estava se extinguindo, começaram a jogar pedra de enxofre para manter o fogo. Vê no card aí, abençoado, que eu te mostrei aí, que vai estar falando sobre todas essas coisas aí. Então, abençoado, está claro que fogueira santa não é para o Deus de Israel, não é para Iau, nosso Deus, nosso Criador, e nem para a bênção de ninguém, mas para sacrificar um povo, como se faz ainda hoje em dia, nas chamadas igrejas, chamado sistema religioso atual. Os irmãos se sacrificam, né, com base em ameaça, com base aí de menosprezando a inteligência deles, e ameaçam vocês, deixam vocês sem cultura, deixam vocês com medo, né? Com medo de ir para o inferno, né? Porque vai arder lá na chama do inferno. Ameaçam vocês com o diabo e várias coisas, entendeu? E ainda mentem para vocês. Se você não der o dízimo, está roubando a Deus. Isso é mentira, abençoados. Eles dizem que vão levar isso lá no monte de Israel para ser queimado. Falácia religiosa, abençoado. Mentira. Fuja disso. Nunca houve um monte de Deus no ritual, com o ritual de uma fogueira santa. Lá no monte de Deus, em Horebe, como alguns chamam de Sinai, nunca houve um ritual de fogueira santa. Faz parte de mais uma doutrina dos homens. E o que Cristo diz a respeito disso? Cristo diz em Mateus: este povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Então você honra com o lábio. Cristo é meu Senhor, Cristo é meu Salvador, glória, aleluia. É só com os lábios, da boca para fora, assim como um papagaio se faz. Mas o coração está longe de mim, porque ficam seguindo doutrinas de homens, ficam seguindo teologias de homem, teologia criada por eles. Mas a verdadeira teologia, que é o verdadeiro estudo da palavra de Deus, isso eles não entram nesse mérito, porque não querem vocês inteligentes, porque é uma máxima de Maquiavel: um povo instruído não se domina. Então ela prefere deixar o povo sem instrução, sem sabedoria, para eles poderem manipular e menosprezando as suas inteligências, botando medo do diabo, do inferno, dizendo que se não der dízimo está roubando a Deus. Isso tudo é falácia religiosa. A Bíblia não fala sobre isso. Você já é livre em Cristo. Basta você agora acordar para a graça de Deus. Amém? É só a graça de Deus que pode nos salvar. Amém? Preciso falar mais alguma coisa, abençoados? Espero que esse irmão aí que me refutou tenha ouvido esse estudo. Eu falei para ele para ouvir. Né? Espero que ele tenha ouvido esse estudo. Irmão, se baseia na verdade, irmão. Não se baseia em teologia de homens. Se baseia na verdade. Fico por aqui. Até a próxima. Graça e paz.